smiešne skočí. Vrchunský. Yeah.
She's hatching. E agora, o que é que a gente faz, hein? A gente só trouxe ele para dar uma volta. Olha isso, meu Deus do céu. Lembra que eu te falei por que, que eu não soltava ele? Vem, levanta. Olha, olha, olha as condições disso aqui, ó. Ai, Deus do céu. Agora que ele já se molhou, já sujou todo.